Alô, super amigos, super amigas, sejam todos bem-vindos, porque hoje tem Greenwashing. Verdade, hoje tem Greenwashing. E o que vem a ser Greenwashing? Você vai saber tudo sobre Greenwashing neste texto que está aqui ao lado. É um texto aí fantástico da Unesp. É, 8 questõezinhas legais, textos bem escolhidos, uma prova assim deliciosa de fazer. E um termo aqui pouco comum, poucas pessoas no Brasil conhecem essa expressão greenwashing. Significa você disfarçar situações de verde. Digamos que você tenha um produto para matar moscas e você coloca ali: olha, esse produto é a base de água, mas na verdade é a base de outros produtos químicos, outras substâncias químicas que são poluentes e agressivas à saúde. Mas ele declara isso ali naquele rótulo, ali naquelas orientações, e coloca o produto numa embalagem assim totalmente verde. Verde lembra planta, planta lembra natureza, natureza lembra ambiente e assim por diante. Então ele tenta te convencer pela embalagem e pelos dizeres que aquele produto é ecologicamente correto. É uma situação assim bastante comum no dia a dia, em que você tem vários e vários e vários produtos, todos verdinhos, transparentes, muito bem apresentados, mas na realidade, na hora que você borrifa, nossa, se você estiver vivo após, é um milagre. Mas grande amigo, grande amiga, dá uma olhadinha na introdução em relação às ilustrações, às imagens aqui. What is greenwashing? Você pega uma folhinha verde e o verde vai tomando conta de você. Será que é assim que acontece? Aqui nós temos uma empresa, um meio de propaganda dizendo que aquele produto é realmente ecológico, que ele é inofensivo, que está dentro das regras estabelecidas pelo governo para que a poluição não exista. E o nariz crescendo, crescendo, crescendo. Aqui uma chaminé, ela está jogando para o alto muito CO2, além de outros gases danosos, deletérios, verdade. Mas a chaminé está sendo pintada de verde. E aqui você pega esse megafone e joga um monte de informações dizendo é green, é green, é green, quando na realidade não é tão green assim. Então essa expressão greenwashing não é tão conhecida aqui em nosso país, mas caiu esse tema bem interessante, bem bacana na Unesp e nós vamos ver o vocabulário e os testes relacionados a ela. Vamos ver. How can consumers, como os consumidores podem, find out, descobrir, if a corporation, se uma corporação, is greenwashing, está lavando de verde, ou seja, mudando a situação para te convencer que realmente é ecologicamente correta, que realmente é green. Vamos lá? Vamos lá. How can consumers find out if a corporation is greenwashing? In essence. Não precisa traduzir, super não precisa traduzir. Está praticamente em português. In essence, greenwashing involves falsely. Também não vou traduzir. Você entendeu perfeitamente. Convém. Este eu traduzo. Significa expressando. Para quem? To consumers, consumidores, that a given product, que um determinado produto, service, serviço, company, companhia, or institution, instituição, factors, fatores, não super. Aqui é um falso cognato. Gera ou soma ou expressa ou coloca ou várias outras situações. Environmental responsibility, ou seja, responsabilidade ambiental, into its offerings and or operations. Que mais? Corp Watch, a non-profit, ou seja, não lucrativa, porque você sabe que profit é lucro. Non é não, então não lucrativa, sem lucro nenhum. Organization dedicated to keeping tabs. Keeping tabs? Nossa, eu ouço muito isso aí em séries, ouço muito em filmes, ouço muito em noticiários, o que vem a ser keeping tabs. Keeping tabs nada mais é do que vigiando, espionando, videozando você através de várias câmeras ou através da observação que você coloca através de jornais, revistas, meios de comunicação, internet. Você está sempre, ó,
keeping tabs, ou seja, observando, aprendendo e vendo se esta pessoa está correta ou não, está agindo corretamente ou está tentando te enganar. On the social responsibility or lack. Lack, já vimos tantas e tantas vezes, você está cansado de saber que é ausência ou falta. Thereof. Daí, por isso, of US-based companies characterizes greenwashing as the phenomena of socially and environmentally destructive corporations. Então, socialmente ou ambientalmente, corporações que destroem, destrutivas, attempting, tentando to preserve, preservar, and expand, expandir, o quê? Their markets, seus mercados, seus lucros, or power, poder, by posing, se apresentando, se colocando as friends of the environment, amigos do meio ambiente. Não vemos isso aí todos os dias? Não ouvimos tudo isso aí todos os dias? Políticos, empresários, pessoas do partido A, B, C, D e E, todos se portando como amigos do verde. Vamos adiante. One of the groups, um dos grupos, lerem, que está liderando the charge, esta carga, essas acusações, esses movimentos todos against greenwashing, is Greenpeace. Conhece Greenpeace? Não? Então vá se informar. É uma organização internacional muito eficiente mesmo, que está combatendo, acho que uma das poucas bem organizadas do planeta, que está combatendo esse tipo de prática e também tentando preservar o nosso planeta. Corporations are falling all over themselves. Reports the group estão praticamente despencando to demonstrate that they are environmentally conscious, para tentar mostrar que elas são ambientalmente conscientes. The average, ou seja, a média ou o comum ou o cidadão comum, average citizen, como eu, como você, is finding it more and more difficult, estamos achando cada vez mais difícil, to tell the difference, dizer a diferença, saber distinguir uma coisa da outra, between those companies genuinely dedicated to making a difference, genuinamente, honestamente dedicadas a mostrar a diferença, tá? And those that are using a green curtain, aquelas que estão usando uma cortina verde só para tapar o marrom que está por trás. To conceal, ocultar, dark motives, ou seja, motivos obscuros. Que mais? Greenpeace launched, ele lançou its Stop Greenwash Campaign, a campanha Pare de greenwashing, stop greenwashing, pare de tentar lesar o consumidor, lesar a população, lesar as pessoas do planeta, dizendo que produtos perigosos, produtos danosos, realmente são de acordo com todas as regras e são inofensivos, somente pintando ou lavando de verde a embalagem desse produto. Que mais super? Então tem lá, greenwashing. Peace launched its Stop Greenwash Campaign in 2009. Lançou esta campanha em 2009. To call out, ou seja, denunciar, chamar atenção, bad actors and help consumers, ajudar a nós consumidores, make better choice, a termos escolhas mais interessantes, escolhas mais inteligentes, escolhas mais acertadas. Quanto menos greenwashing tiver ao nosso redor, as escolhas nossas serão melhores, serão mais acertadas, porque não vai ter tantos fatores enganosos nos rodeando, nos convencendo do contrário. The most common greenwashing strategy, the group says, is when a company toots. O que é toots? Divulga ou alega. An environmental program, um programa ambiental, or product, ou produto, while its core, quando na realidade seu tema principal, seu tema central, o seu núcleo, né? Business is inherently, ou seja, inerentemente ou principalmente, polluting, poluente or unsustainable, não sustentável. Mas ele tenta te convencer do contrário.
Que mais? Another involves what Greenpeace calls ad bluster. O que vem a ser ad bluster? Using targeted. Que vem a ser targeted? Targeted significa direcionadas, porque você sabe que target é alvo. Se tem aquilo como alvo, se tem aquela pessoa como alvo, então está direcionada àquele objeto, está direcionada àquela pessoa. Advertising, anúncios, or public relations, ou relações públicas, to exaggerate a grand achievement, ou seja, exagerar, mostrar em tamanho assim gigantesco, é feitos ou realizações, so as to divert, para desviar attention from actual, ou seja, real environmental problems, or spending more money bragging, enaltecendo about green behavior than on actual deeds, ou seja, feitos ações reais de verdade. Então nós temos essa expressão aí, bragging, que apareceu num outro esqueminha lá do English Subtitles, que está aqui no canal também. Sobre isto, só fazendo um parênteses, nós vamos colocar na descrição deste canal vários linkzinhos bem legais, né? Para que você possa expandir um pouquinho mais seu conhecimento sobre greenwashing. Então, aqui na descrição do canal, junto com o nosso PDF, que sempre vai estar aí bonitinho, sem problemas, vai ter também alguns links para você dar uma pesquisada e se inteirar um pouco mais sobre o que está acontecendo sobre greenwashing. Então, vimos ali, achievement, feitos, realizações, divert, desviar, ou enganar, ou direcionar você para outra situação, actual, real, bragging, enaltecendo. Lá naquele texto do English Subtitles, que é um discurso da Michelle Obama, ela cita várias vezes bragging. Está aqui no canal. É só procurar, você acha. Que mais? About green behavior than on actual deeds, feitos ou ações. In some cases, em alguns casos, companies may boast. Boast vai ser o quê? Ostentar. About corporate green commitments, ou seja, compromissos verdes, ou seja, compromissos relacionados à ecologia, relacionados ao ambiente, relacionados à natureza, while lobbying behind the scenes against environmental laws, quando por trás estão associados, estão organizados em lobbies contra o meio ambiente, ou seja, a favor dos seus lucros ou suas filosofias agressivas e pessoais, ou pessoais e agressivas, whatever. Que mais? Greenpeace also urges, ou seja, incita, pede, vigilance about green claims, ou seja, declarações verdes. O que são essas declarações verdes? That brag, novamente, ostentam, about something that law already requires, sobre alguma coisa que a lei já exige. Então, é o detalhezinho que você lança um produto para matar moscas e diz assim, esse nosso produto é diferente de todos. É o único que é a base de água, quando o governo já estabeleceu, Ministério da Saúde ou outros órgãos já estabeleceram que todos esses produtos obrigatoriamente devem ser a base d'água. Mas ele diz que só o dele é e os demais não são. Então tem que ficar atento a isso também, que também é enganação, também é greenwashing. Que mais, que mais, que mais? For example, if an industry, se uma indústria or company, ou companhia, has been forced, tem sido forçada to change a product, mudar um produto, clean up its pollution or protect an endangered species, ou proteger uma espécie em extinção, em risco, then use public relations campaigns, usam campanhas de relações públicas para se comunicar com você e outras pessoas, to make such action look proactive or voluntary, dizendo que todos esses detalhezinhos, por exemplo, de você usar água naquele produto, é a sua preocupação. Você sozinho saiu nisso e você está realmente incomodado e está fazendo alguma coisa para melhorar o nosso planeta, quando na realidade ele está apenas cumprindo a lei.
Que mais? For consumers, the best way to avoid, a melhor forma de evitar getting greenwashed, ser lavado de verde, ou seja, ser enganado, is to be educated about who is truly, é ser educado como quem está verdadeiramente, ou quem é verdadeiramente green, quem é aquela pessoa preocupada com o meio ambiente. E aqueles que não estão preocupados estão apenas tentando te enganar, dizendo que estão preocupados, lavando seus produtos de verde. And who is just trying to look that way to make more money, para ganhar mais dinheiro. Look beyond advertising claims, olhe além da propaganda. Read ingredient lists, leia as listas, ou seja, prescription não, aquelas bulas de produtos, né? Manuais e assim por diante, ou o que está na embalagem, para ver o que tem ali. Ali eles têm que dizer realmente do que é feito aquele produto. Daí você vai ver se é água ou querosene ou outra coisa, tá? Look beyond advertising claims, read ingredient lists or ask employees. Pergunte a empregados, a funcionários, about the real information, sobre a informação verdadeira on their company's environmental commitment, sobre esse compromisso desta empresa com relação ao meio ambiente. Você que trabalha lá, me diga, é realmente sério isso? Ou o cara está só fazendo isso para ter lucro? Ele já está lá dentro de uma companhia que lida com questões ambientais, que tem que obedecer regras, leis, então ele vai saber, porque mais ou menos ele está informado, e vai te dizer, não, isso aí está só enganando, é pura enganação, ou realmente é verdade, nós estamos lá fazendo o possível para melhorar cada vez mais nosso planeta. Also look for labels, olhe os rótulos, that show if a given offering, se uma determinada oferta has been inspected by a reliable, por uma confiável third party, uma terceira parte, independente de você, independente da companhia, independente do governo, uma outra parte que analise e diga realmente é verdade ou não é verdade o que está nesse rótulo. For example, the US Department of Agriculture Certified Organic Label, rótulo, can only go on products that meet the federal government's organic standard, aquele padrão exigido pelo governo americano. Just because a label says made with organic ingredients, feito com ingredientes orgânicos, or all natural, totalmente natural, does not mean, não significa, the product qualifies, ele esteja qualificado super, as certified organic, como sendo orgânico. Não é o rótulo, não é a informação que vai estar lá e vai dizer assim, olha, isso aqui é feito só com produtos orgânicos. Tem que ter uma terceira parte para dizer, realmente é, porque nós fiscalizamos e eles estão usando produtos orgânicos e assim por diante. So be sure to look beyond the hype, ou seja, esteja certo de ir bem além da propaganda intensa. Beleza, já conhece o treinamento, you know the drill. Você vai ter que pausar o vídeo e fazer este primeiro texto aqui, tá? Número 1, no texto o termo greenwashing tem o sentido de, letra A, super, convencimento de consumidores a darem preferência a produtos que não agridam a natureza. B, práticas de empresas que se colocam ficticiamente como protetoras do meio ambiente. C, adaptação dos produtos de uma empresa à legislação ambiental em vigor. D, contribuição para as ONGs que defendem a responsabilidade ambiental e social. E, incentivo à reutilização e à reciclagem de produtos, embalagens e serviços. Pause. Voltou? E daí, super? O que você achou? Qual que é a legal? Práticas de empresas que se colocam ficticiamente. Não é verdade, é fictício. Ficção pura. Como protetoras do meio ambiente. Olha só. Greenwashing involves falsely conveying to consumers
that a given product, que um produto em si, serviço ou companhia ou instituição, realmente está preocupada com o meio ambiente. Mas é tudo fake, não está coisa nenhuma. Está apenas ou tentando ter lucro ou tentando destruir o planeta. Porque tem gente que pensa assim. É, século XXI, né, Super? 2. Objetivo do texto é A. Denunciar as empresas que não utilizam matérias-primas naturais. B. Esclarecer os leitores sobre o que é e como ocorre o greenwashing. C. Defender as organizações Greenpeace e Corp Watch de ataques à sua idoneidade. D. Promover campanhas de educação ambiental e de consumo sustentável. E. Criar o hábito de consumo de alimentos orgânicos e verdadeiramente naturais. O que você acha? Pause. Voltou? O que você achou aí? Qual que é a certa? Esclarecer os leitores sobre o que é e como ocorre o greenwashing. Olha lá. A coisa mais comum da estratégia do greenwashing e assim por diante. Então ele tenta orientar de todas as formas. Você está aí principalmente nesses dois parágrafos, né? O que é greenwashing e praticamente algumas formas de você se defender contra greenwashing. 3. De acordo com o texto, o Greenpeace, leia todas e veja qual que é correta. Pause agora. Voltou? Algumas alternativas da Unesp são em português, outras são em inglês. Qual que você escolheu? Deixa-me ver qual que você escolheu. Esta! Parabéns! Fights against greenwashing practices, ou seja, luta contra as práticas de greenwashing. O Greenpeace faz isso. Olha lá! Eles lhe deram essa carga contra greenwashing e cita lá o Greenpeace. 4. Segundo o texto, uma das estratégias usadas pelas empresas para praticar greenwashing é... Letra A. Uso de atores de televisão e de pessoas famosas para promover seus produtos. Não recordo ter lido isso no texto. B. Alegação de que seus produtos são saudáveis e fazem a diferença. C. A redução das atividades poluidoras com investimentos em energia de fontes renováveis. D. A divulgação de que não, de que estão contribuindo para o meio ambiente ao apenas cumprir a lei. E. A utilização da cor verde nas embalagens de seus produtos para simbolizar a natureza. Você vai ter que pausar e ver qual que é a correta. Pause agora. Voltou? Qual que você achou? A divulgação de que estão contribuindo para o meio ambiente ao apenas cumprir a lei. Olha só, está dizendo aí que ela declara que realmente ela é a única que usa água nos seus produtos, enquanto todas são obrigadas a usar, estão apenas cumprindo a lei, não sendo diferente ou melhor que os outros. No trecho do quarto parágrafo, another involves what Greenpeace calls adblaster. A palavra another se refere a quê? Stop greenwash? Environmental program? Greenwashing strategy? Environmental loss? Core business? Pause. Voltou? Greenwashing strategy, como assim? Como assim? Dá uma olhadinha. A mais comum estratégia de greenwashing é pa explica tudo aqui. Uma outra o quê? Estratégia de greenwashing. Então esse another se refere à estratégia de greenwashing. Que mais, Super? 6. Do trecho do quarto parágrafo. To exaggerate a green achievement so as to divert attention. A expressão so as equivale em português a
A. Tanto quanto. B. Assim como. C. Mesmo que. D. De modo a. E. Por causa de. Qual que é? Pause. Voltou? De modo a. 7. O trecho do último parágrafo. Look beyond advertising claims. Olhe além daquilo que a propaganda declara. Read ingredient lists. Leia a lista de ingredientes que fica ali naquele rótulo, na parte de trás. Bem pequenininho. Põe uma lupa lá e faça milagres. Or ask employees. Pergunte a funcionários da empresa que fabrica aquele produto, né? About the real information on their company's environmental commitment. Se essa companhia realmente está comprometida com o meio ambiente ou não. Also look for labels. Também procure por rótulos. That show. Que mostram if a given offering. Se uma oferta que está sendo feita através de um produto has been inspected. Foi inspecionada. Foi fiscalizada. Tem o selo. O selo não. O selo de uma terceira parte confiável. Por exemplo, o governo ou uma instituição à parte. Apresenta. A. Recomendações para o consumidor não ser enganado em relação a produtos e empresas supostamente verdes. B. Exigências que devem ser feitas às empresas pelos consumidores conscientes da necessidade de preservar o ambiente. C. Assuntos que devem ser discutidos tanto por empresas como por consumidores em geral. D. Encaminhamentos a serem feitos ao Departamento de Agricultura dos Estados Unidos. E. Comportamentos a serem adotados por uma pessoa adepta do greenwashing. Pause, super. Voltou? Recomendações para que o consumidor ou para o consumidor não ser enganado em relação a produtos e empresas supostamente verdes. No trecho final do último parágrafo, all natural. Does not mean, não significa, the product qualifies as certified organic. Não é assim certificadamente orgânico. So be sure, tenha certeza, to look beyond the hype, olhar além daquelas declarações assim exageradas. A conjunção so pode ser substituída sem alteração de sentido por pause. Voltou? Therefore. Conjunção no Brasil inteiro. Sempre cai. Temos dois vídeos aí. O normal, basic, que tem as principais. E o complete, que tem todas. Daí você vê aquelas legais, aquelas não legais. Faça aí um bom trabalho, super. É para assistir mais de uma vez vídeo de conjunções. A gente não consegue pegar da primeira nem da segunda. São muitas conjunções. É necessário assistir várias vezes. Que mais, super? Acabou. 8. É. A Unesp trabalha com 8. Então, super amigo, super amiga, o detalhe é este. Sempre temos aqui embaixo na descrição do vídeo o nosso PDF acompanhando todas as nossas aulas, todos os nossos vídeos. E junto, nós temos aqui alguns links relacionados ao tema da aula, para que você possa cada vez mais assimilar palavras novas, ouvir termos, expressões, ouvir o inglês, porque tudo que vai estar aqui embaixo na descrição são links de vídeos em língua inglesa, sejam dos Estados Unidos, da Inglaterra, Nova Zelândia, Austrália e assim por diante, para que você possa cada vez mais ficar por dentro de tudo. Super amigo, super amiga, aqui ao lado já devem ter aí 4 quadradinhos, 4 links para outros vídeos, para outras aulas. Um grande abraço a você e até a próxima. Bye, bye!